rapaziada, tudo bem com vocês? Aqui eu vou começando mais um vídeo. E hoje eu vou jogar o jogo 99 noites. Só que agora vai ser eu e os meus dois irmãos. Vai ser 3 pessoas jogando. Eu não sei se no último episódio nós jogamos nós 3. Não, eu acho que no último episódio foi só eu e o Danilo. É, foi só eu e o Danilo. Daí eu vou esperar, ó. O Danilo já entrou, tá? O Danilo já entrou. Ele tá na minha conta. Cadê? Aqui, ó. Aqui, ó. O Danilo tá aqui. Ó, tá. O Diogo, que ele vai entrar. Só falta o Diogo entrar. O Diogo vai entrar no server do Danilo. E depois nós vai jogar nós 3. Só esperar ele entrar no server e bora. Tá, pronto. Meu irmão já entrou aqui. Só esperar ele vir. Ó, ele já tá ali, ó. Ó, já vou criar aqui a sala. A minha sala vai ser no meio. Tá bom. Ó, já criei. Entra. Pronto. Nós 3. Entramos. Quero ver quem que vai sobreviver mais tempo nos 99 dias. Quero só ver. Eu consegui uma conquista de chegar no nível 3 da fogueira. Eu também já consegui. Eu na minha conta consegui 2 conquistas. Cadê a fogueira? Tá aqui. Ó, já vou avisando. Já pode botando a madeira 100%. Ó, eu boto a madeira 100%. Ó, Davi. Que? Oxe, pai, tá parecendo barrinha de lanterna. A lanterna. Vou pegar uma madeira aqui, né? Pra mim também. Pra mim. Ou. Pra mim também. Bagulho bugado. Deixa. Consegui 10 madeiras. Tá, bota na fogueira. Porque pra nós conseguir chegar no level 2 e expandir. Ai, quase cheguei. Mais uma madeira nós conseguimos. Deixa eu botar esse gravetinho. O gavetinho é bom para conseguir. Vou botar esse gravetinho. Ai, não foi, mano. Ô, coletem madeira. Eu tô coletando aqui. Ô, coletem até o 100% de madeira. Daí eu coleto os pregos. O Diogo Tá quase a madeira e o Danilo a 5%, comida. Davi, tá quase indo até os 5%. Tá quase. Fui até os 5%. Tá, já botei uma madeirinha ali. Danilo, pode coletando comida. Tá. Eu já vou ajudar o Danilo aqui. Davi é uma carne, né? Só pra ver se vinho pede coisa. Olha isso daqui. Ah, depois eu vejo. Como é meu trabalho, ó, eu vou já coletando os bagulho que eu acho pela frente. Tá ok? Ô, Davi, eu posso coletar contigo? Não. Diogo. Olha que coisa, chama alienígena. Então já leva ele pra nossa base. Ah, tu botou ele na fogueira? Botei. Ô, ainda bem que eu achei um saco bom, mano. Já tava ficando sem espaço e achei um saco bom. O que é aquilo? É fruta? Tem que... Eu já eu acho que perdi. é fruta. Ô, legal, alguma coisa na nossa base. Tem que ir. Ó, já dropou pele de lobo. Essa pele de lobo é minha. E o pé, se dropar um pé de coelho é meu. Não, se dropar o pé de coelho também é meu, que eu também vou precisar. Ai, filha da mãe, comi Por quê? a carne do coelho. Tu já tá comendo, Diogo? Eu sei que... Pelo amor de Deus, a noite já tá quase vindo. Deixa. Essa primeira noite é barbada. A gente já tá quase... 2. Ó, essa pele de lobo aqui eu vou deixar até em cima da mesa, que é minha. Quero ninguém pegando. Eu vou deixar em cima da mesa, quero ninguém pegando, hein? Ô, cara, eu vou ter que levar rápido. Ó, já coletei uns pregos também. Deixa eu tomar. Não sei. Ali, cheio aqui. E fui embora. Desce tudo. Eu consegui andar aqui, eu não vou pro lugar nenhum, ele só some. Ó, cadê as madeiras daqui, Diogo? Tá,
Ah, só isso? Só 3 madeiras. Ah, pior, não foi eu que coleto madeira ou jegue mesmo. Ah, mas eu não vou coletar só bagulho. Já vou deixar a fogueira pelo menos level 3. Pronto, level 3. Eita, não. Tive que usar nossos 2 Ah, não. Tem mais um carvão aqui. Eu coloquei 3 carvões, cara. Ó, eu descobri que tem gasolina no jogo que aumenta muito o fogo. Eita. Essa pele de lobo aqui, ó. Solta. Na mesa. É meu. Eu ainda avisei. Vou pegar essa madeira. Oxi. Vocês estão conseguindo ouvir o choro da criança? Ó. Eu não. Eu tava ouvindo. Galera. Ó, dropou um pé de coelho. Bem na hora dropou um pé de coelho. Baú. Já pega. E se vir prego, tu bota. Machado bom. Ah, eu já vou conseguir machado bom do mesmo jeito. Saco bom eu não preciso. Ô, calma aí. Volta aqui. Volta aqui que eu tenho pele de lobo pra tu, irmão. Eu tenho pele de lobo pra tu e não é só isso não. Bora. Mais um baú. Vamos coletar madeira. Agora eu vou pegar uma lanterna velha. Você não acredita que eu achei? Quer com uma lanterna? Não. Melhor que isso. Saco bom? Não. Várias lanternas. Daqui a Davi, cadê tu? Que? Ah, que saco, tu tá? Caraca, gasolina, mano. Já vou pegar. Minha da mãe pegou o que queria. Eu já vou matando os lobos pra ver se eu já consigo a pele de lobo pra vocês. Oh, consegui! Daí tu tá. Mano, eu falei pra ver se eu consegui a pele de lobo e eu consegui mesmo. Daí. Vem cá, coelho. Daí, Davi. Vem cá. Ó, vou descartar todos os itens aqui. Ó, a pele de lobo. Um carvão. Tá, precisa de gritar. Pegar a pele. Peguei. Um pé de coelho. Então bota no pro cara. Calma. Diogo, tu já tá com pé de coelho? Não. Então eu vou colocar um patinho. Não precisa colocar pra mim, porque... Tem 2 carnes ali, não pé de coelho. Eu tô comendo tudo que eu vejo pra vocês. Eu já sei um carvão e um pé de coelho. Ó, achei mais um rádio. Boa! Agora eu vou na direção do cara lá que vende. Não. Né? Eu já tenho. Cara, eu tô deixando tudo carne pra trás, ó. Ô, mano, eu tô querendo achar pé de coelho. Ai, não, cara, meu pé de coelho. Achei, pé de coelho. Não precisa. Daí. Aí, ó, Diogo, aqui, ó. Aonde? Aqui, atrás de tu. Atrás de tu. Já dropei aqui. Ah, tá. Tá no chão. Ih, rapaz, tô com um machado novo. Agora eu quero... Pegar o saco bom. Agora eu vou pegar o carvão que eu falei pra vocês, né? Cadê a pele de lobo? A pele de lobo eu já te dei. Ai. Ô, bota fogo na fogueira, rápido. Ai, não. Eu morri. O que aqui? Eu morri. Nós vamos ter que voltar tudo, não. Ah, galera, eu fui logo o primeiro a morrer, mano. Oh, dá pra... Eu já fui conectar isso aqui. É só tu entrar, mano. Clica X. Ó, esperar eles entrar. Ó, os dois entraram. Eu vou criar server aqui na ponta. Aqui, ó. Criei. Com você tentando por segundo. Agora quem morrer primeiro é besta. Eita. Já sabemos que é besta. É. Tá, mas é na outra eu morri primeiro, sim, mas é nessa. Ai, que lasca. É nessa. Na outra eu só disse quem que sobrevivia mais tempo. Quem sobreviveu mais tempo foi vocês dois. Eu morri pelo primeiro. Ah, eu já consigo ver o negócio aqui, ó. Só deixa eu quebrar essa madeira. E... Toma. Cadê o alienígena? Ah, era isso que eu tinha achado.
e um pé de coelho. E um coelho. Achei Ó, o pé de coelho é meu. O pé de coelho é meu. Já passei. Nossa, mas daí que eu peguei na fogueira, já tá quase um pouquinho para o pouco. Tô bem aqui, ó, Davi. Tô bem aqui, tô bem aqui. Tô bem aqui. Mas um pouquinho. Pronto, já botei tudo na fogueira. Cadê o pé de coelho? Já peguei. Ah, velho. Ó, o que foi? Tu acha que vai pegar o pé de coelho pra quê? Pegou um carvão. Consegui carvão. Não, nem veio que esse pé de coelho é meu. Bota aqui, mano. Tá bom que coelho sabe subir. Fica parado. Morreu? Ai, não dropou o pé de coelho, tá tirando. Pô, eu tô vendo uma barraquinha aqui. Na maioria das vezes, nessa barraquinha tem aquele cara, né? Mas não tem ninguém, tem um baú. Tem ninguém, tem um baú, mano. Caraca, o machado boom. Jogo, vem cá. Ai, Não. tu tá subindo na... Tem quase lanterna onde é que eu tô. Quê? Nessa torre aqui? Nessa torre aí. Tem vaia. Tem um pra cada... Ó, acabei de achar a torre. Eu tava subindo na torre agora, mano. Acabei de ver. Nossa! Talvez vocês, hein? Nossa. Talvez. Nossa. Como é que usa? Rapaz! Agora a gente tem a lanterna. E eu deixo o pé de coelho. Eu vou carregar essas sucatas. O pé de coelho tá na base. Ah, mano, tem mais uma sucata, cara. Ô, tem duas sucatas. Ô, tem mais uma sucata na torre. Quem que consegue pegar? Eu já tô aqui. Que essa sucata dá um prego. Cadê a sucata? Cadê a sucata? Não tem sucata. Ah, sei a sucata. Ô, Davi, cadê tu? Embaixo. Eu tô na lareira. Ai, que saco. Achei carvão. Ô, Diogo, pega aqui. Calma aí. Eu tô lutando com o talão. Corre. Eu tô lutando contra o coelho pra ver se eu consigo o pé dele. Ai, não. Já ficou de noite. Calma, a noite... Primeira noite é tranquila. Essa não Bota é aqui. a segunda. Me salva aqui que eu tô quase morrendo. Eu tô indo pra lareira. Morri. Ah, morreu, o Diogo é besta. Manca. Ô, onde é que eu morri tem carvão? Já que tu morreu. Ô, Diogo, se eu não me engano, quando tu sai do jogo e entra de novo, aparece uma opção pra te voltar na jogatina onde é que tu tava. Porque, vocês viram, né, galera, que quando eu entrei no jogo de novo, apareceu meio que uma mensagem, eu só pulei. Vem. A lanterna aumenta. Sim? A lanterna? Essa mesmo? Solta. Voltei! Voltou? Nossa! Ô, Daniel, tu morreu. Não morri. Ô, Daniel, Quem que morreu? me salva aqui. Salva o Diogo. Salva aqui, meu. Ah, tá. Achei que tu ia me botar. Me larga. Deixa eu, reviver. Mano, deixa eu reviver, Daniel. Me larga. Vem cá, moço. Vem. A fogueira. Ah, preciso de um kit médico. A fogueira? Eu vou ficar. O Davi, eu deixei a sucata. Fogueira, cadê a sucata? Eu já botei no negócio. Ah, então cadê meu pé de coelho? Eu vou procurar um kit Cadê médico. meu pé de coelho? Tem casa pra onde que eu tô apontando? Cadê meu pé de coelho? Eu já tô indo pra uma casa aqui. Essa daí mesmo? Meu pé de coelho, morreu. Ô, nessa casa tem muito carvão, mano. Tem prego, só que eu não consigo coletar nada que eu tô cheio. Tá, mas os itens é bom. Não, acho que vai dar... Só acabando daqui já um baú. Eu achei um baú e uma sucata. Mentira! Eu achei um revólver! Alguém me salva aqui? Uma gasolina! Alguém me salva? Eu achei uma gasolina, Davi.
topete da torre, ela ser uma gasolina. Me salva aqui. Vou deixar isso aqui. Outra alienígena perto da casa, Davi. Na casa, na verdade. Na casa. Davi, ela ser uma gasolina, o topete da torre. Tem uma luz verde na janela. Sim, eu acabei de botar esse item lá. Pera, pode ser importante. Davi. Não. Eu acendo a gasolina. Davi, eu acendo a gasolina. Tá, deixa do lado da fogueira. Do lado, tu vê se não larga na fogueira. Ou larga na fogueira. Caraca! Nível 3. Boa. No nível 2, que isso? Alguém me salva aqui. Eu preciso de um kit médico. Então pega logo. Uai, filho, calma. O mapa expandiu. O lobo. Vem cá, lobo. Vem cá. Vem cá, Davi. Vem cá. Ah, mas não preciso de um pé de coelho. Ah, rapaz. Matei um pé. Não quis me ajudar, tá? Ah, tá. Isso tudo eu tô indo com hit. Cadê? Quê? Ah, nem dropou coisa. Que lobo é esse? Não, o alfa. O alfa. O lobo alfa? Sim. E cala a boca. Sim. Ele é mais Dropou forte. carne. Tô nem aí. Ó, esses lobos aí. Ó. Matei. Toma. Eita, que eu achei uma sucata. Quê? Achei uma Tá sucata. maluco? Eu achei uma casinha. Tá maluco? Esse lugar é muito bom. Galera, vem aqui, é perto da torre. Como é que eu vou? Esse eu tô morto? Tá. Não tô falando assim. Não fala nada. Eita, a noite já tá vindo. A noite já tá vindo. Pega o sua lanterna. Que? Ele morreu. Que saco, mano. É só sair e entrar de novo. Agora eu vou ter que reviver 2 caras, mano. Eu tô perto da fogueira aqui. Tá de noite. Vamos ver se o monstro vai me pegar. E aí, valeu? Valeu pelo quê? Eu só não consegui kit médico. Né? Tá muito fácil. Sai. Pô. Quem vir vai tomar pipoco, tio. Não quer dizer que eles estão chegando, tá? Eu quero pular. Ah, mas galera, acho que é melhor nós começar de novo. Sim. Ah, bora de novo, meu. Meu Deus, mano. Tá, de novo. Não é possível que pelo menos nós não vai conseguir bater meu recorde de 5 noites. E o meu de hoje? O do Daniel também é de hoje. É, o meu também foi hoje. O meu, né? Ó, eu vou criar 3, hein? Calma aí. Só que tem um cara aqui. Davi. E você, eu não vou criar, não. Oxi. Ó, eu vou criar. Criei rápido. Não, entrou um bitelo. Sai. Sai. Vai, criei de novo. Eita. Vamos! Nós 3. Eba. Ó, tem 17 minutos de vídeo. Nós tá jogando de novo, mano. 17 minutos de vídeo e nós tá jogando de novo. De sobreviver a 90 dias. Cara, já vou avisando que isso daqui vai ser um filme. Vai demorar pra acabar. Não vai ser tipo um filme, mas vai demorar pra acabar. Vou matar um coelho aqui. Pelo visto todo mundo errou, né? Um coelho tá ali no peito. Ó, tá na metade. Ai não. Mata. Matei. Um pé de coelho. Tá, peguei. Não, sai que o pé de coelho é meu. Ah, ganhei pé de coelho também. Só falta eu. Só falta você, Diogo. Toma o meu pé de coelho. Não.
Ó, já tem duas carnes fritas. Ó, bota madeira na base, mano. Na fogueira, ó. Ô, Diogo, cadê teu trabalho? Eu tô carregando isso aqui. Pede, coelho, guarda. Vem. Ô, sou o único que tá fazendo coisa. O Diogo fazer nada. Evoluí. Ah, finalmente fez alguma coisa que presta. Com o meu pé de coelho aqui. Passa, tchau. Hoje eu acabei de plantar uma... Sabe que esses gravetos que fica saindo? Então a gente pode plantar esses gravetos. Que novidade. Que interessante. Pode plantar? Sim, vai dropar árvore. Vai crescer árvore. Na nossa base? Não, De novo. eu não plantei na nossa base. Pelo amor de Deus, Davi. Ó, vai de uma torre aqui. Eu tô perto. Tem lanterna. Cadê? Onde é que tu tá? Ali. Deve ser aquela torre, não é possível. Minha fome tá cheia. Cadê a torre? Tá, onde é que o Davi tá? E eu tô em outra torre. Tô Eu indo. não sei onde que tô. A noite tá se aproximando. Ah, tá de boa. Vou ficar na lei. Tá, mas tá se aproximando do mesmo jeito. Tá de boa. Ali tá a torre, agora que eu aceito. E agora que eu tenho coisa com ele. Eu gosto de gasolina. Ficou de noite. Eu tô nem aí. Ó, minha árvorezinha aqui crescendo. Eu não tô gostando disso, não. Já botei duas coisas ali pra Cadê reformar. o piso? Ô, Diogo, cadê teu trabalho de pegar madeira, mano? Tô vendo nada de madeira na base. E tem um lobo aqui. Ah, não, pegou o bagulho. Ó, se dropar, pele é meu. Não, do... Ah, não dropou, mano. Ô, achei várias casinhas aqui, mano. Eu matei um lobo alfa, Davi. Não, tá. Matei, né? Diogo, tu viu? Eu matei. Tu ouviu? Eu falando que matei um lobo alfa. Eu já explorei umas casas aqui, mano. Ô, quem que deixou madeira no meio do caminho, mano? Eu não. Ô, Diogo, teu trabalho é pegar madeira, tu tá largando madeira. Tem carvão. Bota madeira na fogueira, vamos! Não, aqui não. Pega. Ô, Diogo, pá procurando aí. Tu é bom em procurar, tu tá mais procurando do que coletando madeira. Deixa que eu coleto. Já tô vendo uma torre lá na frente. Vou atrás do meu baú. Meu machado. Eu sou espião. O meu trabalho é espia, tá? Meu machado novo. Meu machado, vai. Meu machado. Quem é que não tem lanterna? Eu tenho. Ô, mano, desculpa, mas eu não vou coletar madeira. Eu tô muito ansioso querendo pegar baú, querendo achar Que coisa é isso? nova. Ô, esse baú é meu, Diogo. Tira os oi. Que eu vi primeiro. Eu procurei nele. Tira os oi que eu vi primeiro. Caramba. Gasolina. Vocês estão me procurando aí? O carvão é meu, o carvão é meu. Uma flor. Tem um ventilador aqui. Pelo amor de Deus. Ô, Daniel, teu trabalho é coletar comida, mas eu não tô vendo tu coletando comida nenhuma. Eu colocava uma lanterna. Tem que...
Parafuso. Tá, bora voltar ao meu trabalho, que é coletar madeira. Um machado, outro machado bom, outro machado Eu bom. tô com um machado bom, não preciso. Eu não tô. Só dá pro Diogo. Diogo, toma. Eu já tô perto da areia com um machado bom. Ó, preciso de um saco novo, mano. Ô, saco horrível. Diogo, tá aqui o machado novo, ó. Valeu. Nada. Só vou botar um negócio pra upar aqui. Comprar prateleira. E, ó, toda vez que comprar prateleira, nós pode botar assim ao redor da base. Pra quando vier monstro, eles não conseguirem acessar. Percebeu que o pneu de acredito tá ficando mais upado? Poxa, eu larguei. Pega, mano. Pronto, construí. 7 dias. Vamos ver se tem mais uma coisa boa, Tá. né? Nessa fazenda. Ó, já vou construir mais um. A noite está se aproximando. Não, a noite não está chegando. Deixa eu botar direitinho aqui. Eu tô com fome, eu quero merenda. Eu tô com fome, eu quero merenda. Eu tô com fome, eu quero merendar. Eu tô com fome, eu quero merendar. Esperar essa árvore aqui cair. É crescer, na verdade. Pra mim já... colocar no quarto. Eita, todo mundo tá jogando tempo. Ô, pra que vocês estão ligando, velho? Se tem o babaito de uma lareira, só tá gastando. Acho que eu vou desligar. Desliguei. Eita. Ah, bom. Pega, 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 pega. Oxi, Cara, o que é isso? Isso aqui é a gasolina. Nível 4! Ó, quero... Mano, ô Daniel, eu quero que tu colete comida. E até agora, eu não vi um frango na base. Tô ficando com fome. Aí, ó, tá ficando com fome? Eu até agora não comi nada. Daqui a pouco eu... Relaxa, que eu matei um monte de coelho e dei a comida deles. É, estão tudo dropados aí no chão. Eu Cara- peguei tudo. E tu, Joe, que tá tão com nada de prego aqui. Cara, eu preciso de um machado melhor urgente, mano. Ô, Diogo, para de coletar comida, mas é o Danilo. Eu tô comendo. Come, vai coletar prego. Não, tô comendo cu. Ah, Diogo, volta a coletar madeira. Eu tô vendo encontrar bagulho. Volta a coletar madeira, eu já tô vendo. Mano, eu tô vendo um avião destruído lá na frente. Será que vale a pena ir lá na frente, mano? Dá pra ver que tem uns lobos lá também, mano. Tô com 5 comidas. Então eu tô comendo. Tá, Diogo. Ô, Diogo, vai coletar madeira, cara. Diogo, eu vou te matar, Diogo. Não, Diogo, deixa... Diogo, cara, eu vou te matar. Diogo. Eu vou te matar, Diogo. Olha o quanto de comida que tem agora. Zé é meu, Diogo. Sai fora. Larga. Será que vale a pena ir nessa torre? Foi. Não fiz nada, Totó. Ô, Diogo, tu tá matando o cachorro, cara. Tem 3 amontoados e tu... Diogo, se tu morrer... Não morri. Tá, mas se tu... Ô, Diogo, vaza de perto dos lobos, mano. Eu tô te avisando. É pro teu bem, cara. Ei! E pro bem do teu... Toma também. Quer vir pra cima? Quer vir pra cima, tu vem. Só que tu não fala que você vai arrepender depois. Fica falando.
Então, perdido. Tem um foguinho em cima da lareira. Ela indo pra trás. É, bicho burro. Ó, já tô desviando de todos os lobos que eu vejo pela frente. Que eu tô com coisa na mão, não posso atacar. Tu pode pegar o machado? Tá, eu sei, mas eu não posso atacar porque eu tô com coisa na mão, senão eu vou largar. Pode sim. E minha vida também não tá no máximo. Ó, mais um carvão, mais 2 carvões. Que isso, Davi? Já botou na lareira pra gente possa me jogar. E mais muito prego. Um carvão bem aqui. Tem que ver isso aqui. Tem que ver isso aqui. Um carvão é mesmo. Ó, deixa esses pregos aqui. Deixa eu juntar 10 pregos. Pra Nossa, 10... que isso? Que? Eu trouxe muita comida, mas uma eu comi. Ó, eu vou plantar. E um carvão. 11 carvões. 11 carvões. Ô, Diogo, tu coletou muda? Me dá essa muda aqui. Me dá essa muda Olha aqui. aqui, Me dá essa muda muita aqui. comida. Solta essa muda. Eita. Ô, jogar a madeira, tu bota no cantil ali da madeira. É isso. Pronto. Já dá uma estante inteira de madeira. Então já ocupa o próximo estante. De carvão? Não, de madeira de novo. Bom, acho que o bicho ele já tá ganhando, então eu vou colocar carvão. Né? Tá de noite. Ó, Diogo, eu já deixei minha madeira ali pra te coletar. Ó, aqui vai vir as naves. Ó, aqui vai vir as naves espaçonave. A espaçonave. Espaçonave? Sim, vai vir. Espacial. Daí que eu tô preparado. Não, eles vão cair aí pelo mapa, olha. Ó. Cadê? Onde é que caiu, caramba? Vamos pra lá. Onde que caiu? Ali, ó. Tem uma ali. Caiu. Caiu mais uma. Caiu outra. E caiu mais uma. Pronto. 4 naves caíram. E alguém tá no escuro aí. ET. Não, sai daí, mano. Eles são muito fortes. Papo. Vem. Danilo. Eu não sabia. Tu também não explica, não. Não explico, eu ainda falei, mano. Falou que ele tava atacando. Ó os papos falando que eu não expliquei, mano. Ah, agora tu vai ficar assim. Perfeito. Eu ainda falei que o que morresse, a gente não ia começar o jogo de novo. O máximo que tu pode fazer é esperar, é sair do jogo, entrar de novo e esperar até alguém ter um kit médico. Ai, eu tô com fome. Coleta e eu também tô com fome. Ô, o Daniel não coletou nada de carne, mano. Eu coloquei. Davi, tem 2 carnes aqui de lobo. Ela enche muito. Tá vindo aqui. E ó. Tá vindo até pra ti, né? Já pode comentando F Danilo Burro nos comentários. Já vou comentando um Davi Tossa, o burro aí nos comentários também. Pode não, por quê? Tá ficando mandando, mas não. Não tô nada. Tu que foi burro. Mesmo. Foi mesmo. Só estou falando a verdade. Ó, como eu tenho... Ah, não tenho... Ah, deixa. Será que aqui eu acho um fuzil? Pronto. Já. Ó, essa noite... Ó, veio um outro machado bom. Essa noite vai ver os caras lá. Toma cuidado. Tá bom. Pode deixar. Pode deixar que a gente tá off. Ó, pode vir com a minha lança. Pode vir com a minha lança. Só a minha lança acaba contigo. Agora outro vai ter que ficar... Agora, como tem menos, vai ser menos uma pessoa pra coletar comida. Mas enquanto isso, nós coleta todas as comidas, Diogo. Tá bom. Agora o difícil é achar um kit médico pra curar o Danilo. Tudo bem que ele morreu.
Tô bem perto da nave que eu morri. Tu também, né? Vamos. Pega. Pega. Ó, achei mais um prego. Ah, não. Tem esse bagulho aqui também que eu coletei. Vem. Vem aqui. Pronto, agora é só botar as madeiras. 15 madeira. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tá, 5. Ó, já tem 7 madeira. É 15. 8, 9, 10, 11, 12, 13. Já vai ter mais 13. Só botar mais 2. Deixa eu botar as duas. Mais 10. As duas. 6. Tá 12? Tá nada, acabei de botar mais. Oxi. Tem 12? Aqui, pô. Já fiz. Já falei. Não, mano. Eu gostei. Pronto. Vai ter que coletar mais madeira, hein, Diogo? Vem cá. Vem então, bicho. Pode vir que eu tô de lança. Tô de lança. Já matei o primeiro. Vem cá, me ajuda. Já matei o segundo. Já tem mais 2 otários. Eu vou matar os 2. Já vou botar ele ali. Já matei. O que eu falei que eu era muito bom? Já falei que eu era muito bom, né? Isso aqui nos pertence. Calma, Diogo. Esse bicho tá fazendo isso. O outro vai morrer também. Ó, já tem 4 empilhadinhas aqui. O Davi, o Diogo vai morrer também. Por quê? De burrice e de fome. Tu tá com fome, Diogo? Come. Tá com fome vermelha ainda. Diogo, come, deixa Diogo. comer. Eu tô te deixando, ui. Como seja feliz. Come. Meu Maio ainda tá aqui. Tá, ô Diogo, coleta madeira. Tô colocando. Cara, a Dia gente 5. precisa de um saco melhor. Esse aqui só dá 5 itens, mano. Ó, o vereador apareceu de novo. Não, é melhor botar aqui pra fogueira, tem muito pouco. Cara, por enquanto nós não... Eita, tá fudendo. Fica. A gente tem que fazer um bagulho pra... Por enquanto nós não precisa muito se preocupar com falta de comida. Tá meio ruim. Tá meio, mas ainda dá pra se sustentar com... Quanto eu perco ele? Conseguiu? Não precisa. Eu preciso. Tu precisa. Então já pega um saco melhor, mano. Urgente. Já pega um saco melhor. Meu Deus. Eu tô com fome de novo. Eu preciso de carne de lobo. E eu já tenho lança, eu vou usar minha lança. Não, nem clicou. Nem clicou o turzinho. Ó, tô chegando perto de uma base, não vou nem chegar perto. Eu tava chegando perto, mas não vou nem chegar perto. Tava, né? Eu não vou. Aqui, como tá aberto, nós já exploramos. Consegui carvão. Mais um carvão. E eu achei um lobo, mais um lobo. Morreu, não dropou a pele dele, mano. Consegui Vagabundo. moeda e 20 vagões. Tem uns aliens lá na frente que eu já consegui ver. Não tem nada que ver.
mas cadê os lobos? Eu achei a floresta do menino perdido. É o quê? O bagulho do menino perdido. Onde é? Eu já vi aqui antes. Olha ali, mano. E ô, Davi. Que ovo desse vídeo. Aí, valeu. Tamo junto. Vem aqui. Cadê a fogueira? Eu quase morri. Tem carvão aqui dentro. Diogo, não vai pra aquele jogo. Diogo. Temos luz. Sorte tua. Davi, tu largou a sua lanterna. Larguei não. Largou, senhora, meu pé. Foi pior. Temos luz. Tem mais luz ainda. Ele vai vir aí, bicho. Mira nele, eu fujo. Foge, Diogo. Foge, Diogo, que eu miro nele. Não, aí. Diogo, acabou minha luz. Não, acabou não. Eita! Diogo! Diogo, eu vou fugir pra base? Eu tô fugindo com um lugar. Foge pra base, seu Eu boot. nem sei onde é que tá a base. É só tu ver uma fogueira. Ah, achei. Não, filha da... Não! Eu quase falei palavrão, mano. Agora só sou eu. Agora é só tu, mano. Foge, Diogo, foge, Diogo. Vá sem mim. Fui. Chegou? Cheguei. Bicho escapando, covarde. Eu morri. Eu tô morto. Não. Diogo, me ajuda aqui, Diogo. Me revive? É no teu kitnet. Comi. É. Nosso fim aqui. Dia 6. Pelo menos um dia a mais, né? Então esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Se inscreva no canal, deixa o like, dê um F pro Danilo nos comentários, F Danilo Burro nos comentários. E agradeço o Diogo por ter conseguido sobreviver até aqui, escapar do monstro. Eu morri daquele lobo, manda lobo chato nos comentários. E é isso, falou e fui.